Opa, aí ó, fazendo a cobertura aqui. Essa cobertura aqui é de telha sanduíche. Olha aí. Olha aí, pessoal. Aqui, pessoal, ó, a gente fixa sempre na onda mais alta. Na onda mais baixa, se você fixar aqui, ó, futuramente você vai ter problema, tá? Vai dar vazamento. Então você fixa sempre aqui, ó. Tá vendo? Na parte mais alta da telha. Beleza? Esse telhado aqui vai ter os painel aqui, né? Painel de água quente, de energia, aliás, energia voltaica. Aqui é onde está a caixa d'água. Aí essa parte aqui, ó, aqui vai ter água quente, né? As placas solar vai ficar aqui, ó. Beleza? Mostrar tudo aqui. Aí a cumieira aqui, depois do calheiro vai colocar a cumieira, certo? Olha aí, ó. Ó, beleza, ó, que bacana. Aqui as terças aqui tá cada 1,05 m, 1,05 m. Tem lugar que tem menos. Aqui é 80 centímetros, certo? Olha, beleza. Ali tem uma calha, né? Lá outra calha, ali outra calha. Opa, cuidado, enroscando o pé no parafuso aqui, ó, aqui outra calha, aqui vai ter outra cumieira aqui, ó, certo? Então é isso aí, ó, tem outra calha aqui de baixo, serviço concluído.